Assim, bruxismo tem a ver, sim, com estresse, com questões emocionais, mas tem a ver com essa articulação aqui, né? Então, uma coisa bem importante é massagear, tá, as articulações. De preferência, umas 3 vezes por dia, tá? Que seria quando acorda, antes do jantar, quando chega em casa, e antes de dormir. Isso no tempo normal que sai de casa para trabalhar. Massageie aqui com Oxyflower e Analgesium. Ah, mas não está com dor aqui, não interessa. O Analgesium recupera e reconstrói também a informação da articulação, tá? Então, Oxyflower e Analgesium, a gente vai usar aqui 3 vezes ao dia. Vai usar o Calmales, que é para relaxar, que pode ser usado no chakra do coração, pode ser usado nas têmporas, não em cima da articulação, mas aqui em cima também pode, as mesmas 3 vezes ao dia, tá? Ideia, se quiser usar Calmales em gotas, pode também, para quem tem preguiça de esfregar. Então, usa o Calmales em gotas. Esses 3 a gente usa sempre, porque é bem importante. Aí, o que mais que a gente vai fazer no bruxismo? Bom, tem que diminuir o estresse. É a diátese 3 que modula muito bem o estressadão dessa idade, né? Então, interessante usar uma diátese 3, pode ser também umas 3 vezes ao dia, já associado ao Calmales, tá? E a questão do movimento, porque aí ele melhora toda a parte muscular, né? Eu daria em gotas, tá? Daria em gotas o movimento. Que junto com o Calmales, eles vão ter um efeito melhor de relaxamento, certo? Eu faria isso, basicamente, se for só essa questão, né? Faria isso. Esse é o tipo de caso que se beneficia muito com a ideia da parte neurológica, tá? Com o Vitalzen e o Marcatal, porque ajuda muito na qualidade do sono, ajuda a modular neurotransmissor, né? Então, lembre que o Vitalzen mudou para 4 cápsulas, e a culpa é minha, podem me xingar, mas é minha culpa. Eu conversei lá com o pessoal para melhorar um pouquinho mais os aminoácidos da fórmula, aumentou uma cápsula, tá ótimo. Toma 3, toma 4. Então, são 2 cápsulas de manhã, 2 antes do jantar, com uma catal de manhã e 2 antes do jantar. E com isso vocês conseguem uma concentração adequada para fazer neurotransmissor e para, inclusive, para melhorar a parte muscular, porque a gente tem os BCAAs aí, né, no Vitalzen. Nós temos valina, leucina e isoleucina, que também vai fazer a parte da bainha de mielina. Outra coisa que seria muito interessante ele começar desde agora a tomar é o Colamin. Lembrando que o Colamin vai dar matéria-prima para a reconstrução de todas essas articulações e todos esses tecidos. Por que eu falo assim? Porque a tendência de uma pessoa com essa idade, antes dos 40, tá com bruxismo, é aos 50, 60, destruir essa articulação, gente. Então, a gente precisa cuidar já, tá bom? É isso.